Outubro é mês de aniversário. A UEGTV comemora 3 anos e a Rádio UEG Educativa completa 4 anos de existência. Durante esse período, buscamos construir um canal de comunicação eficiente e de qualidade, com importantes discussões sobre economia, sociedade, cultura, meio ambiente, educação e muito mais. Sempre pensando em incentivar e criar espaços para diálogos cheios de diversidade. Com esforço e dedicação, desenvolvemos uma série de programas, vários podcasts e exibimos inúmeros eventos acadêmicos e de formação. Pelos nossos canais, passamos informações sobre o que a UEG faz no ensino, pesquisa e extensão. Somos um ponto de encontro e convergência para uma universidade tão grande como a nossa. Curta, compartilhe, comente e venha celebrar mais um ano com a gente. A nossa rádio e TV são dois presentes da UEG para você. Muito bom dia a todos e todas que estão acompanhando a gente nessa última atividade de meio ambiente do Festival de Cinema e Vídeo Ambiental de Goiás. Eu sou Murilo Souza, da Universidade Estadual de Goiás, da UEG, e consultor ambiental para o FICA 2021. Então, sejam todos bem-vindos e bem-vindas à 22ª edição do Festival Internacional de Cinema e Vídeo Ambiental, que ocorre de forma híbrida nessa edição a partir da cidade de Goiás. O FICA deste ano, ele tem como temática principal raízes, identidade e patrimônio, e em sua pauta ambiental temos discutido o patrimônio e o meio ambiente a partir dos povos e comunidades tradicionais. Então, dessa forma, desde o entendimento do Cerrado, dos povos do Cerrado como patrimônio ambiental do povo brasileiro, até debates sobre o racismo ambiental, são temáticas que a gente tem tratado durante o festival de 2021, durante o FICA 2021, e que traz essa questão ambiental como pauta principal de atividade, né? E no dia de hoje, nossa última atividade ambiental do festival, nós trazemos um debate sobre a importância da construção de novos modelos de produção com base na autonomia popular e em relação equilibrada com a natureza. Este é o objetivo dessa palestra, que é Sociedade e Natureza, a Monocultura da Vida e as Sementes de Esperança, que será ministrada por Vandana Shiva na manhã de hoje. Vandana Shiva é formada em Física, com PhD pela Universidade de Western, em Ontário. Desenvolve atividades de pesquisa interdisciplinar em ciência, tecnologia e meio ambiente. Em 1991, ela fundou a Navidânia. Hoje nós temos também a Navidânia Internacional. É um momento nacional, um movimento nacional para proteger a diversidade e a integridade dos recursos vivos, especialmente das sementes nativas, criando bancos de sementes comunitárias, apoiando a conversão para a agroecologia. Ela dedica-se às questões ecológicas e sociais mais significativas de nosso tempo, em parceria com comunidades tradicionais locais e movimentos sociais, principalmente. E na atividade de hoje, nós teremos só para explicar um pouco como que vai funcionar, nós teremos uma tradução subsequente, ou seja, a Vandana vai fazer a fala dela em trechos curtos, e a Letícia, que está acompanhando a gente, vai ser a intérprete fazendo a tradução de cada trecho desse. Então, a gente já agradece antecipadamente a Letícia, que está nesse trabalho, o Rafael, que está acompanhando a gente, e dizer que fiquem todos e todas convidados a colocar suas reflexões aqui no chat pelo YouTube, que a gente vai repassar no momento final da fala para a Vandana, para que ela possa refletir sobre esse processo. Então, muito obrigado a todas e todas. Passo a palavra para a Vandana Shiva. You can begin now, Vandana. Greetings from India to the wonderful people of Brazil who have joined this festival, and to Murilo for the invitation, and to Letícia for the translation. Thank you so much, Letícia.
Ela deseja, boa, agradece, ao festival, ao convite do Murilo, às pessoas que vão nos assistir e também agradece a tradução. We are of the earth. We are here because of the earth. We are alive because of the earth, and we will have a future if we take care of the earth. Nós somos da terra, nós fazemos parte da terra e nosso futuro depende da terra. The roots, both ecologically as well as in language, of human beings comes from soil. Soil is humus in Latin, and from that is derived human. We are of the soil. We are from the soil. We go back to the soil. That's the ultimate circular economy of life and death. As raízes, da ecologia e da linguagem, nos trazem que viemos do solo. O solo vem do latim e no solo está o humano, nós somos do solo, nós fazemos parte do solo. Our beautiful, generous Mother Earth weaves the fabric of life through biodiversity. And when we weave with her, we create cultural diversity. Biological diversity and cultural diversity evolve together. And the destruction of biological diversity and the destruction of cultures is the same colonial process. A destruição da biodiversidade, ela está presente nessa colonização da cultura. E a destruição dessa biodiversidade, ela destrói culturas. The first thing that colonialism did was uproot the indigenous people from their land. And it's not a process that happened just 400 or 500 years ago. It is a continuing process. Just look at what is happening to the Amazon. That is colonization in its worst and most violent forms. Now, with the limitless greed of the entire energy economy, wanting biofuel from soybean, wanting to put animals in factory farms and therefore animal feed. 90% of the soya goes for animal feed and biofuel. It is not about feeding the hungry, it is in fact creating hunger. O que a colonização fez para os povos indígenas foi algo muito violento. Ela traz um exemplo atual de que na Amazônia o que tem acontecido é a colonização em sua pior forma. A questão da produção de energia, de biocombustíveis e também que 90% da produção do solo é para alimentação de animais e não de pessoas. Então, se cria fome com essa produção. We are part of the earth, and part of what colonialism did was create this hubris that A, those who are part of the earth are primitive, are backward, and deserve to be alienated from their resources, their land, and in fact, if they come in the way, then exterminated. And that project of extermination is ongoing. Somos parte da terra e a colonização fez com que pessoas que são da terra fossem consideradas primitivas. E essa visão, ela traz consequências muito negativas para essas pessoas que são os povos originários. But the hubris and the arrogance goes deeper. It basically allows a construction and an illusion that nature is dead. Nature is just raw material to be extracted. That Mother Earth is not terra madre. She is terra nullius, the empty land, empty of life, empty of people
because all colonized people are not fully human, therefore should not be counted as people, and therefore their resources can be taken away. And this construction of the dead earth is the main reason, in my view, for the ongoing unfolding ecocide we are witnessing. And with this ecocide goes genocide, because if we are of the earth, we are totally dependent on the earth, then every level of appropriation of resources, every level of displacement of people translates not just into violence against the earth and a war against the earth, it translates into a war against indigenous people, against women, against all working people, peasants, workers, who are the real creators of wealth, whereas those who are called the creators of wealth are the appropriators of wealth. Essa arrogância dessa visão da Terra, ela vai mais fundo. Para eles, a natureza está morta. A Terra não é a Terra Madre, a Terra Mãe. E se essa Terra ela é sem vida, ela também não tem pessoas, é como se ela não tivesse pessoas. E esses recursos da Terra, eles podem ser retirados. Ela fala de um ecocídio e de também um genocídio. E como nós dependemos da Terra, essa violência contra a Terra, ela é também contra as pessoas, os povos originários, povos indígenas, contra mulheres, contra trabalhadores que produzem a riqueza. E é uma violência generalizada contra todos que estão na Terra. In colonialism and the continuation of colonialism in new forms, in all kinds of economic forms, but it is still colonizing of nature, it is still colonizing of women, it's still colonizing of culture. This process, based on the two assumptions of nature is dead, women are passive objects to be owned and manipulated, and all indigenous people deserve to disappear because they are backward in the measures of progress that has brought us to the brink of our own survival as a species. Na colonização, ela fala que é uma, na categoria econômica, também coloniza mulheres, também coloniza pessoas, e esses pilares, que a natureza está morta, que as mulheres são passivas e que os indígenas eles podem desaparecer porque eles não trazem avanço na sociedade, isso faz parte dessa visão de colonizador. And this convergence of greed and power is the convergence of capitalist patriarchy, of power in dominating form and exploiting form for the purposes of extractivism, appropriation, privatization, dispossession. Nessa conversão de poder e de ambição, existe o patriarchalism, that's what you said? Capitalist patriarchy. Ah, sim, not é just, um capital. Not é just um... ordinary patriarchy, patriarchy driven by greed. Uhum. É um patriarcado capitalista, que ele se movimenta pela ambição. E existe esses conceitos de poder e de ambição, de ganância. So, freedom from capitalist patriarchy is freedom for all life on earth, freedom for every indigenous culture, freedom for women and children, freedom for people who create wealth through work. And this freedom is based on a simple shift out of the illusions and constructions into seeing life for what it is. Life is a creative force. The earth is living. Women are a creative force. They create. Peasants create. Indigenous people living in the Amazon are working with the Amazon to create life and life of abundance without exploitation.
Capitalist patriarchy creates scarcity. When we work with the earth, we create abundance. Capitalist patriarchy creates domination. When we work with the earth, we live and think as earth family. That is our true identity, our basic identity across our diversities of race and gender and the work we do. And it is interesting that even racism and the creation of class is so related to colonialism. There were different people before that, but there weren't hierarchies of race, white superior, black inferior. The men and women have been different, but the hierarchy of gender across the world, saying women don't work, women don't have knowledge. And of course, the ultimate hierarchy, saying those who work don't work, they don't create value. Value is created by those who exploit. And just imagine every measure of the economic system, of the greed-based economic system, is a measure of exploitation as if it was creation. Every technological extraction for greed, which is called technological progress, at the end of it is extracting resources from nature, disrupting her ecological systems. And that's why we have climate change. That's why we have species disappearing. That is why we have toxic chemicals. And look at the way Brazil, with the richest biodiversity of the planet, has become the most polluted, toxic place because of GMO soya. Ela fala que caso estejamos livres desse desse patriarcado capitalista, isso vai significar uma liberdade para as mulheres, para as crianças, para povos indígenas e para as pessoas. Ela traz que a vida, ela é uma força criativa, e que as mulheres têm essa força criativa, trabalhadores têm força criativa, indígenas têm essa força criativa, e que a vida, ela tem que ser uma vida de abundância, e que no patriarcado capitalista existe uma dominância. Ela fala que temos que trazer a terra como uma família e que traz que questões de raça, de gênero e de classe, elas estão relacionadas ao capitalismo e à dominância. Também ela diz que a hierarquia, ela faz acreditar que quem trabalha não gera valores, que no capitalismo a exploração, ela é considerada uma criação e por isso extrai tantos recursos da natureza e temos várias consequências dessa extração. O clima mudando, espécies em extinção, poluição. My ecological activism began with forest protection. And I became a volunteer in a beautiful movement in our Himalayan region, where the women realized that as the forests were being cut, we were having landslides and floods and drought and villages were being washed off. And they said, we will not let you cut these trees. These are not timber mines. These are sources of our soil and water and our oxygen. And we need soil, water and oxygen to live. You might think of them as timber mines for profits. But for us, these forests are our mothers. They give us life. And they declared they would hug the trees. The movement called Chipko means to hug. And in a way, this is what indigenous cultures have done throughout. The indigenous people of the Amazon are hugging the forest and the land and their homes and their ancestors. Hugging comes from deep love for the earth and each other. Bulldozing, spraying poisons comes from hate. It comes from hate for life and fear of life. I do believe that what we are witnessing is not just an economic process. It is a psychological disorder
Because if we know we are of the earth, we will give her care. If we think we are aliens on the earth and need to go off to Mars in SpaceX, then we will try our best to destroy as much as fast as possible so no one can get a life living on the earth, working with the earth. It is the contemporary extermination. É, ela disse que o seu ativismo ecológico ele começou na região do Himalaia, em que começaram a cortar as florestas e veio uma percepção de que as florestas, para ela e a comunidade, elas são parte da vida. As florestas são as suas mães. E ela participou de um movimento que chamava Shipko, que significa abraçar. E o que é esse abraçar? É amar profundamente. É, o que tem acontecido na Amazônia, em busca de protegê-la, são comunidades e povos indígenas abraçando suas florestas, tentando protegê-las. É, ela diz que fronteiras, elas vêm do ódio, do medo da vida. E também faz uma crítica que se nós não cuidarmos da terra, nós temos que... Se nós somos aliens aqui, nós podemos pegar uma SpaceX e ir para longe, ir para Marte, e aí sim podemos fazer o que quiser com a Terra, mas nós somos da Terra, então nós temos que cuidar da Terra. My attention moved to agriculture in 1984. At that time, I was working for the United Nations University on conflicts over resources. And I was working on resources triggered when rivers are dammed and people are displaced, conflicts triggered when natural forests are converted into eucalyptus plantations. And these were ongoing. Conflicts created on the sea when big trawlers come and start to displace artisanal fishing. At that time, I wrote a book called Ecology and the Politics of Survival for the United Nations. But 84, the state of Punjab erupted in violence. 30,000 people died. Farmers were protesting against the injustice of chemical agriculture called the Green Revolution. The first place where the Green Revolution was introduced was in India's Punjab. And I decided to look more deeply at what is chemical agriculture, what is industrial farming, why are the farmers angry? And from that day onwards, I have not been able to turn my back to how we produce our food, how we do farming, and I've dedicated the rest of my life to ecological agriculture, to poison-free agriculture, what I call non-violent farming, farming with the earth, with love for the earth, as care for the earth. A atenção dela, em 1984, se voltou para a agricultura. Nessa época, ela trabalhava na Universidade da ONU e ela estava trabalhando com pessoas que são prejudicadas por áreas que são represadas, né? Pessoas que perdem seus territórios, seus cultivos. E ela escreveu um livro na época e ela também menciona que um conflito em Punjab deixou 30 mil pessoas mortas. E ela decidiu, então, entender esses conflitos da agricultura química e por que que tantos grandes produtores, eles têm tanta raiva. E também ela se dedicou, desde então, a um cultivo não violento, um cultivo que ele é alinhado com os valores da terra. And a few years later, I was invited to a meeting where the biotechnology industry was there. And the chemical industry was now mutating and genetically engineering themselves into the new biotech industry. They called themselves the life sciences industry at that time. And they said, we have to do genetic engineering in order to take patents, and collecting royalties from farmers will be the basis of our future profits. So patenting was the real objective of doing GMOs, not feeding the world. And
That's what started me on the path of looking at GMOs, resisting patents on life, because I do not believe that shooting a gene into a plant with a gene gun is creation. To claim this as an invention is a false claim. And I have, from that day onwards, resisted it. And fortunately, we've been able to write laws in my country that recognize that plants, animals, and seeds are not human inventions. But it's also the time when I started to have to look at the international laws where the patenting of seeds was being imposed by the Monsantos of the world, who said, in writing these laws, we were the patient, the diagnostician, and the physician all in one. As patients, they were sick because farmers saved seeds. Farmers' freedom was their sickness. And as diagnosticians, they analyzed that now it should be made a crime for farmers to save seeds. And as physicians, they decided that intellectual property rights on seed was the way to solve their sickness. But the sickness was really of greed, of limitless greed, now wanting life on earth, now wanting to own life on earth itself. É, anos depois, ela disse que teve reunião com pessoas da área de biotecnologia, da engenharia genética, e que, para ela, os transgênicos, eles não são para alimentar. Inserir um gene em uma semente, isso não é uma criação. As sementes, elas existiam antes disso. E tanto é que esse ativismo dela gerou leis que, na Índia, percebem que as sementes, as plantas, elas não são uma criação humana. Ela também menciona sobre a Monsanto, que eles tentam monopolizar uma criação. Eles dizem para os produtores o que está errado, eles fornecem novas sementes transgênicas, e no meio disso existe muita tecnologia, patentes, ambição, mas não uma intenção de alimentar, e sim de alimentar as pessoas, mas sim alimentar uma produção, uma cadeia de produção. And that's how I started Navdanya, the movement to save seeds. It means nine seeds. It also means the new gift of the commons, to reclaim and recover seed from this ownership and privatization and patenting. And I remember at the Earth Summit in Rio in 1992, I brought these issues to my government and other governments. And we managed to put into the Convention on Biological Diversity clauses that say indigenous people have knowledge, Article 8J, that biodiversity is the sovereign resource of the countries where it has evolved. And 19.3, where countries were obliged to look at the impact of GMOs on biodiversity and not just approve them. This is the laws on biosafety that were created at that historic time. Every environmental law that was created at the Earth Summit in Convention on Biological Diversity, the UN framework of climate change. There is a huge attempt to undermine them, destroy them, and deregulate so that the polluters who are driving climate change can get away not paying for their damage, but worse, making new billions out of false solutions. And those who gave us the toxic poisons and then became the biotech industry, the Monsantos of the world, are now trying to redefine what biodiversity is and reducing both climate change and the biodiversity problem to a problem of the fact that the billionaires didn't make enough money and now they should be given a free hand to make money. E daí surgiu a criação da Navdanya, que significa nove sementes, que é esse intuito de recuperar essas sementes dessas patentes, dessas privatizações. Ela menciona que participou do Rio 99,
Ela trouxe essas questões e esse impacto negativo dos transgênicos, que essa biossegurança ela precisa ser vista. Também menciona sobre a Conferência da Terra pela ONU, e que existe uma tentativa de destruir e desregular as leis para que quem causa esse dano não pague pelo dano. E ela menciona que essas biotechs, Monsantos da vida, elas querem definir o que é a biodiversidade e, portanto, elas querem diminuir esse impacto do que é a mudança climática e outras consequências que têm a influência nos transgênicos. Because not only have we been divided from nature and separated from other earth, we have been made to see all ecological problems that have common roots and greed and patriarchal power as if they were totally independent. And so our movements have grown in silos. We have a climate movement that doesn't look at biodiversity. We have a biodiversity movement that doesn't look at the fact that most of industrial agriculture is based on fossil fuels and chemicals that come from fossil fuels. And therefore, industrial farming is a fossil fuel problem. And greenhouse gases from this system are part of the climate change. In fact, my book, Soil Not Oil, that I wrote before the Copenhagen summit, my assessment is if you take all the pieces of an industrial globalized food system together, the way we produce with giant, I mean, it breaks my heart to see the Amazon being destroyed with giant machines of the kind they used to have the Midwest in the United States, and has turned, created the dust bowls. Right now, they're having dust bowls and storms in America because they've destroyed the land and the soil. But then the chemicals in agriculture, like nitrogen fertilizer, which emits nitrous oxide 300 times more damaging than carbon dioxide. And then you take the fact that agribusiness doesn't know when to stop producing because it produces for greed. It produces without limits. It doesn't produce for food. Indigenous people produce food. Small farmers produce food. And indigenous people are to have to be destroyed for commodities for which there's no limit. So the Amazon must be destroyed for GM soya. The Indonesian rainforest must be destroyed for palm oil. That is another 20% of emissions. And then we take good food, because at every step of processing, there's more money to be made. We process it and destroy it instead of eating locally. You know, the very phrase zero hunger came from Brazil. It was the initiative to link small farms and solve the problem of hunger. It became the second sustainable development goal. But the ruptures have prevented it from becoming real in world policy. So you transport food thousands of miles. You process it with more and more and more energy. You package it with more aluminium, bauxite, plastic, fossil fuels. That is another 20%. And then because you're producing with uniformity and you're shipping long distance, those are recipes for food waste. 50% of the food in America is wasted, a large part in the fields where the cabbage has to be just that size. They measure the health standards not by what's in it, not by making sure that poisons are not there, but by taking literally a ruler and saying it has to be exactly 6 inches, or an apple must be exactly this size. So this is the ultimate domination of the monoculture and of fossil fuels, and it's 50% of the problem. And we don't see it as a problem rooted in the same system that is destroying people's health. 75% chronic diseases come from this, and destroying the homes and cultures of indigenous people. The figures are so clear. 80% of the existing biodiversity
is on 20% of the land left with indigenous people. The rest is one devastated toxic monoculture. So agriculture is a very big part of both the problem when it's industrial and globalized and commodified, and a very big part of the solution when it is diverse, it is agroecological, when it is poison-free. And that's the path we must choose today. Nós não somos diferentes da Terra. E esses, ela traz que vários problemas, eles não são vistos como unidos por muitos grupos ativistas. Ela traz que está tudo conectado, que a falta de biodiversidade ela está conectada com os combustíveis fósseis, com a produção de gases estufa. E ela diz que se juntar aos pedaços da indústria, você vai entender por que a Amazônia está sendo destruída, por que tem partes dos Estados Unidos que hoje são areia e pedra, porque foi as florestas foram todas destruídas. Ela traz que o agronegócio, ele não para. Ele não produz comida. E já os indígenas, ele produz comida. Os pequenos produtores produzem comida. E ela fala também, mencionou o programa Fome Zero no Brasil, que ele conectava os pequenos produtores às pessoas. Isso era considerado o segundo objetivo sustentável, mas isso foi deixado de lado. E ela aborda de uma visão geral, que o transporte de alimentos ele está ligado aos combustíveis fósseis, que processamento de alimentos ele está ligado à indústria, que esse uso excessivo de embalagens, de alumínios e de plásticos, tudo isso vai gerar muito desperdício, muito lixo. Ela também traz um exemplo de que o repolho, ele é vendido com uma medida específica, ele chega a ser medido, ele tem que medir 6 polegadas. E ela critica a questão da dominação dessa monocultura e traz que muitas doenças advêm dessa monocultura, que povos indígenas são exterminados em nome dessa monocultura, e que uma diversidade de 80%, ela está em 20% de terras indígenas. E, portanto, a agricultura, ela é parte do problema voltado para a monocultura, mas que ela pode ser a solução desde que seja livre de químicos, livre de agrotóxicos, que seja tenha biodiversidade. So the one path, the path that has brought us to this crisis, the crisis of climate, the crisis of uprooting, the crisis of extermination, the crisis of biodiversity disappearance, that path is where the money was made. And the addiction of the capitalist patriarchs is making them go faster and bigger on that route. Let me just share with you some examples of 4 solutions to climate change that have emerged. They're all in this. They were written before Glasgow, before the COP summit. They were written in this book by Bill Gates, How to Avoid Climate Disaster. Every bit he's written here became part of COP26. One false solution. Oh, the problem is the sun. Let's block the sun with geoengineering and spraying aerosols in the sky. And then we'll have to do it all the time. We'll have to send aircraft all the time with more and more pollution. And that is supposed to be a solution to pollution. And how can we have reached a stage where this level of insanity that is blaming the sun and is trying to block the sun be even seen as a possible solution? Second, yes, it's true, industrial globalized agriculture with its ultra processing has given us huge amounts of greenhouse gases. Will more ultra processing with more GMOs, with larger farms in the ag one that Gates has imagined,
Will it be the solution? He is now prescribing fake food from labs, Impossible Burger with 14 patents, Silicon Valley's biggest investments are now in our food. And I say, the super rich are so hungry. They are so poor that they want our food now. And our resistance has to be to say, no, our food is for the earth, for the soil, for the birds, for our people, for our children. Another false solution. Maybe I should give Leticia a break and I'll come back to the next false solution. Ela diz que parte dessa crise da biodiversidade, essa crise climática, é exatamente onde o dinheiro foi feito. Ela menciona a conferência de o COP Summit, uma conferência, e que ela traz, pontua sobre o livro do Bill Gates, que ele traz soluções para evitar um desastre climático, e primeiro ele menciona que o problema é o sol. Então, devemos bloquear o sol e colocar gases na atmosfera. Mas como que o sol é um problema? Esses gases teriam que ser colocados de uma maneira muito frequente. Ele também, nesse livro, Bill Gates fala sobre a indústria da agricultura sendo uma possível solução, mas é justamente essa indústria que produz gases de efeito estufa, grandes indústrias com produtos transgênicos, e Bill Gates também sugere fake hambúrguer, comida fake de laboratório, sendo que a comida da terra, ela é para as pessoas da terra, para os animais e também, e ela diz que os ricos, os super ricos, eles querem nossa comida, mas essa comida deveria ser disponível para nós, para as pessoas, para os animais. Just like this idea that the sun is the problem, let's block it with geoengineering, instead of recognizing that industrial agriculture and factory farms are a big problem, Mr. Gates said the problem is the cow. You know, the cow has four stomachs and that's why we get methane. Poor man. He doesn't know it's the factory farm and the feed. The Amazon should be left for the indigenous people and the trees. The Amazon should not be growing GMO soya for factory farms, which is where the methane system starts. It's the feed and the factory farms. The problem is not the sun. The problem is not the cow. The problem is the violence we do to the planet, to Mother Earth, and to Mother Cow. Essa ideia de bloquear o sol não parece ter muito fundamento. E Bill Gates fala que um dos problemas são as vacas. Coitada das vacas com seus quatro estômagos. Mas não é o problema isso. O problema é quando a Amazônia está sendo usada para monocultura. O problema são as violências que todo esse processo de agricultura, ele tem trazido para povos originários, povos indígenas, para a própria terra, para as pessoas. So another of the false solutions is what is called carbon capture and storage. That you're going to have giant sized machines to suck the carbon dioxide out of the atmosphere with lots and lots of energy use. And no one has done the calculation of how much energy that you use will generate new pollution. For $1 billion power plant, they will have another billion for a carbon capture, and all this with public money and all this with public taxes. And this carbon capture is so crude and so primitive, because just think of nature's carbon capture. In the green leaf, nature can capture the carbon dioxide with the help of the sunlight and convert the carbon dioxide into the food we eat and the oxygen we breathe. The infrastructure of life is what nature's technologies create.
infrastructure of death is what the greed and big tech is creating. They understand nothing about life. They understand nothing about life processes. They understand nothing about value. They only understand money and power, money and power, money and power. Outra solução pensada nesse livro seria captura de carbono. Porém, essa tecnologia ela gera mais carbono, porque são a geração de energia para capturar carbono é muito alta. E isso seria algo que seria feito com impostos e dinheiro público. E existe uma tecnologia já presente na natureza. Nas folhas, a natureza captura o CO2 e converte em oxigênio com a ajuda do sol. E o que seria a tecnologia da natureza? A tecnologia da vida. Já a tecnologia dessa ambição, esse poder, esse dinheiro, é uma tecnologia de morte. In this book, Gates also began talking about net zero. And net zero, he says very clearly, is not bringing pollution to zero, not bringing emissions to zero, but it is finding a new carbon trading system, a new carbon offset system, which I call carbon colonization, because while the polluters and, you know, 1% of the rich are causing 90% of the pollution, they now want our forests, our land, our farms as their carbon offsets. And they've said as much in many debates I've had before Glasgow, after Glasgow. They talk about it as the plumbing of net zero. There's no life in their world. There's no living carbon in their world. There is new algorithms, new financial infrastructure, they call it. The head of Bank of England is working this out for the United Nations. The net zero economy is keep polluting and grab the land and forests of the remaining indigenous people and farmers and turn that into your sink and uproot them. This is the biggest colonization of the world, if it is allowed to happen. And that is why we must continue our movements to defend our land, our forests, our seeds. Outra ideia nesse livro do Bill Gates é sobre o net zero, de não diminuir 100% a emissão de carbono, mas fazer um trade, uma troca de carbono. E ela considera isso como uma colonização, onde as terras, as florestas, elas seriam alvos dessa possibilidade de trocar o carbono, onde surgem novos algoritmos, novas estruturas, infraestruturas financeiras. E o que o Net Zero quer é, na verdade, tirar o resto das terras dos povos indígenas, dos pequenos produtores, e ela considera isso como a maior colonização que tem acontecido recentemente. While we were all locked up, the rich people, the billionaires, the big corporations, their asset management funds like BlackRock and Vanguard, were working how to totally appropriate nature and financialize nature and financialize society. They put out report after report, and they have redefined biodiversity as an asset and biodiversity conservation as asset management. For them, the erosion of biodiversity is not the greed of corporations. The erosion of biodiversity is because corporations didn't make enough money out of biodiversity. For them, natural capital is to squeeze the next dollar out of an ecological function.
of a plant, the soil, and the trees. And it is a continuation of anthropocentrism. If they get their way with this financialization and monetization of nature, they will destroy what remains. So we must stand in defense of Mother Earth and her living processes, her integrity, her rights, and the rights of all people who depend on her. Com o lockdown, várias empresas, grandes empresas, trabalharam e estão trabalhando para cada vez mais monetizar os produtos, a sociedade em si, e criaram até novas definições para o que é biodiversidade. E essas corporações, elas querem espremer até a última gota de lucro em cima da biodiversidade, da própria sociedade. E ela menciona que isso tudo faz parte de um antropocentrismo. E que, apesar disso, ela vai defender, sim, a Terra, vai tentar preservar a integridade da Terra. Way back at the Earth Summit in Rio in 1992, they had tried to bring the calculus that we should shift pollution to the south and it's cheaper to let people fall sick and let people die because life is not the same. One American is equal to 10 Chinese and 15 Indians. They hadn't put Brazil in that equation. And my minister had given a speech and said, we will not accept this arithmetic of genocide. They haven't given up. 92, 30 years later, they're still trying the arithmetic of genocide. They have created the value of life as a value of a statistical life. And the value of a statistical life is how much does that person earn, not the recognition that all life is equal. The Human Rights Declaration has totally recognized that all human beings have equal worth and equal rights. The Mother Rights Declaration has recognized that all beings on this planet have equal rights, from the microbe to the mammals, with the human beings in between. They are now talking about the capacity to generate profits is the basis of your value. And that applies for human beings as well as for biodiversity. And then they go ahead and say, they've worked out the calculation that $300,000 is our value for middle income and $100,000 is for low income and $1.5 million is adopted for the rich countries. And then they say the difference then is again, they're back to we in the South are 1/15 of people in the North. But it's not that every person in the North is having their fair share. They're being thrown onto the streets as their homes are taken away. They're being left to die of hunger and disease as food systems and health systems and social service systems collapse under this new great reset. We have this window to ensure that the limitless greed and limitless blindness of a few rich men doesn't write the code of extermination for the rest of humanity and the rest of species. Ela menciona mais uma vez sobre o Earth Summit, ou a Conferência da Terra do Rio 99, e que naquela época foi feito um cálculo que deveriam enviar restos de poluição para o sul, considerando assim, outros países do sul, como China, como Índia, e eles também estabeleceram que o valor da vida ele poderia ser algo estatístico. Quanto a pessoa vale em dinheiro, quanto ela produz. Isso ignora totalmente os direitos humanos, onde as pessoas têm direitos iguais. E essa capacidade de gerar valor seria o seu valor humano. O que você vale em vida é o que você produz.
Ela disse que existe uma crise em que pessoas estão sendo abandonadas para a morte com esse colapso do sistema de saúde e de outros sistemas também, e que essa ambição ela não deve ser a causa do extermínio da população, das pessoas. And just a month before Glasgow, New York Exchange floated a whole new asset class. This asset class is of natural asset companies. Natural asset companies will hold the rights to the ecosystem services produced on a given chunk of land, services like carbon sequestration or clean water production. What happens to the rights of indigenous people when the Black Rocks get the rights to the Amazon forest, which they already have in terms of destruction, but now they want to claim them in the name of protecting nature and nature-based solutions and half for nature in a whole new vocabulary of greenwashing. We can take them on. We've taken them on before. They wanted to financialize nature in Rio plus 20. We marched in Rio and stopped them. We've got to stop this ecocidal and genocidal project of the super rich who've given us the COVIDs and climate change, who've given us ecocide and extermination. We can join hands together and as one earth family work with other species to reclaim our space on this beautiful planet, reclaim and defend our rights. When you think of all the species there are, when you think of all the cultures there are, millions of billions of species, billions of people, we together have the power, but we have to unite. We have to unite through love. We have to unite through oneness. We have to unite as one earth family, refusing, absolutely refusing to participate and any of the destructive thinking and any of the destructive actions that the super rich are planning for the next extermination. Gandhi had a beautiful word for fighting for truth. Satyagraha, satya is truth, agraha is force. That's what the women of Chipko were doing, the satyagraha for life of the tree. This is what I've done with the seed, the satyagraha for the seed. The truth of the seed as a source of life, the truth of food as a source of nourishment. The time has come for all of us to join hands and hearts and minds in one grand unity of non-cooperation with every step of this project of ecocide and genocide, with every step of trying to plant fear and hate in our hearts. I send you my loving greetings. I send you my solidarity. Thank you very much. Ela menciona que um mês antes de Glasgow, da conferência, Nova York tentou trazer empresas que para financiar água limpa, sequestro de carbono, e que existe um projeto que já está em andamento da Amazônia ser protegida por grandes empresas. E ela não deveria ser protegida por indígenas, pelos seus povos originários? Ela agora fala, já direciona ao público, que ela pede que juntos nós devemos parar esse projeto de genocídio. Podemos juntar as mãos, nos unir com outras espécies e tomar de volta esse planeta muito lindo, muito maravilhoso. Nós somos milhões de espécies, bilhões de pessoas, nós devemos nos unir como família e nos recusar em participar dessa destruição que os super ricos têm feito com o nosso planeta e conosco. Ela traz uma expressão que é Gandhi fala da força e da verdade. E ela também, por isso ela quer proteger as sementes são a nossa comida. E ela diz que devemos juntar nossos corações, nossas mentes, nossas mãos para prevenir esse ecocídio. E ela manda todo seu amor e solidariedade para nós.
Thank E ela agradece. I think now Murilo will help us with the questions. Just a moment, okay, Vandana? Murilo no will problem. Join us. No problem. Thank you, Letícia. Thank you. Thank you for your patience. Okay. Thank you. Very much, Vandana. Gostaria de agradecer muito, é sempre muito bom te ouvir, é uma fala que nos traz alegria, apresenta os problemas, mas também nos traz muita esperança. He would like to thank you, your speech always brings joy and hope. E nós temos algumas questões de algumas pessoas que estão acompanhando a gente, Vandana. We have some questions of the people who are following us. Sure. Eu queria primeiro começar com uma reflexão aqui trazida pelo João Lino, que é aluno aqui da especialização da Universidade Estadual de Goiás. First, he would like to bring a speech from João Lino. He's a student at UEG. Ele fala aqui primeiro que, infelizmente, o Brasil se tornou um grande laboratório e destino dos transgênicos do mundo. As grandes indústrias de fertilizantes são os principais devastadores globais. Unfortunately, Brazil has become a big lab and destination of GMOs on the world. The big fertilization industries, they are the main global devastators, Germany and the United States. Então, ele fala e complementa dizendo que a ONU, Organização das Nações Unidas, ela cobra dos países a conservação, mas não cobra das indústrias produtos e soluções menos agressivas ao meio ambiente. Então, tudo é pelo domínio da maior indústria global, a do alimento. Então, eu pergunto, Vandana, uma primeira questão. Pode traduzir, Letícia. UN charges on the countries the conservation, but they don't charge on the industries, products and solutions less aggressive to the environment. Everything is for the domination of the bigger industry, bigger global industry, the food industry. And also domination and monopoly, it's tied to the consumption chain of health and energy. So he has a question. Will has a question for you. Qual, Vandana, a gente queria que você falasse para a gente qual o papel exercido atualmente pela Organização das Nações Unidas e qual deve ser a ação da ONU para a mudança desse cenário de devastação que a gente vivencia. He asks you, what is the role of UN on this scenario and what can UN do to change the scenario of devastation? Well, you know, the UN is the platform that brought us the international environmental laws, like the Biodiversity Convention, like the UN Framework Convention on Climate Change. And the same big powers have been trying very hard to undermine these treaties, but 2021 was the year they hijacked the United Nations. They privatized the United Nations. I watched Bill Gates take over the United Nations Climate Summit in Paris, and that's why I wrote my book, Oneness versus the 1%, which I know is available in Latin America now.
I don't know if there's a Portuguese edition, but I definitely know there's a Spanish edition by independent publishers. In September, the food summit, which always was held in Rome, and every country had an equal vote, was stolen and taken to New York and run by Mr. Gates's people, the people who run the Green Revolution in Africa, by CropLife, which is just the pesticide poison industry. They know nothing about crops and they know nothing about life. And that's where they tried to lay out this whole scenario of fake food, farming reduced to production of raw material, digital agriculture, which Gates has been talking about for a year. COP26 was also hijacked by the corporations, and most people didn't notice. The Biodiversity Convention meeting in China is where this whole arithmetic of genocide was laid out. The reduction of biodiversity to an asset of the rich rather than the life of the web of life. So this is, these are absolutely foundational existential challenges, ontological challenges. And we, that's why we must rise together. We must recognize the corruptions of the system, but we must also create systems not from blank, the earth is there, her biodiversity is there, indigenous people are there, women are there, by bringing it all together, by unifying it all. And you know, I am a deep believer that you do the right thing and you get the power to do it more. Yeah. So we have to start working together to do the right thing for the earth, for each other, for democracy. Ela menciona que a ONU, ela que chegou a trazer essa questão das leis sobre proteção à biodiversidade. Porém, ela diz que esse ano a ONU ela foi algo como sequestrada. Ela menciona que... principalmente pelo Bill Gates, assim, esses interesses econômicos e políticos também. Ela também fala sobre a Food Summit, ela aconteceu em setembro, ela acontecia em Roma e todos os países tinham mesmo tempo de fala e ela foi transferida para Nova York. E cada vez mais forte esse cenário de comida de laboratório, de agricultura digital e essas coisas que prejudicam a agricultura. Da biodiversidade. Ela também disse que o COP26 ele foi roubado por corporações e é onde esse genocídio tem acontecido, essa apropriação desses eventos por grandes corporações. Ela também fala que a biodiversidade se tornou um produto e que nós devemos então perceber essas corrupções e criar algo através disso, que na União vai ser possível que essa situação, esse cenário mude. Que ela diz que se você faz a coisa certa pela Terra, no futuro o resultado vai ser diferente. Então, nós temos que nos unir. Ela pontuou bastante essa questão da união para que o cenário mude. Beleza. Tem algumas outras questões que a gente considera que são reflexões importantes. Uma delas, que a gente queria colocar, conectadas ao cenário global, é sobre a China, Vandana. Qual que é o papel exercido pela China numa perspectiva global hoje? Porque a China, ela tem, grupos chineses têm uma influência muito grande hoje no Brasil, na compra de terras, entre outras questões. Então, qual que é o papel exercido pela China hoje num cenário global relacionado à agricultura? He says that there are other reflections that can be made, and also he's asking about the role of China in the global perspective of agriculture. He mentions that nowadays in Brazil, China has a lot of
they have a lot of interest here in Brazil on buying lands. And what is the Chinese role on the global agriculture? Well, you know, initially China became a very big consumer of GMO products, and you know, for me the irony is, soya has originated in Asia. Yeah, up in our mountains we have the ancient soya varieties, and we have them in green and black and white, and we save those seeds, and we grow them, and we help the farmers market this diversity. So soya is a Chinese crop, and there's no soya growing there anymore. They import it all and sold GMO soya. Right now, China is trying to beat the West at the West game. Yeah, in military terms, in cybersecurity terms, in weather modification terms, in terms of agribusiness and agriculture. The important point is that because especially the American Empire comes out hitting so hard at people through World Bank and IMF, China comes with a friendly hand. Yeah, so we'll give you money for your next mine, we'll give you money for your next highway, we will build it for you, and before you know it, countries are in debt. That's what happened to Sri Lanka, that's what happened to Ecuador, that's how Ecuador had to undo its decision. I was ambassador for Ecuador for their Yasuni Park to keep oil under the soil. And then the Chinese built hospitals and roads, and at the end of it, they said, well, you owe us this much, and you don't have the money, so you just pay in your oil. And that commitment for Ecuador to not drill for oil in the Yasuni Park was undone. So China is a very big control of resources in Latin America, across Africa, and large parts of Asia. But even in the areas of chemical agriculture, you know, there were a group of companies called IG Farben in Hitler's Germany. They worked with American companies like Standard Oil and Monsanto and DuPont. When they launched the whole biotech industry, they said, we'll be five of us. Today, there are four. They have merged. Maya has merged with Monsanto. Dow has merged with DuPont, and Dow bought Union Carbide, which killed people in Bhopal in 1984. Syngenta, which was already a merger of Ciba-Geigy, Sandoz, AstraZeneca, has merged with ChemChina. So the Chinese powers are in the chemical industry in a very direct way, now with the help of the Syngentas. It's one company. Syngenta ChemChina is one of the big poison companies, GMO companies, and then you have BASF. And the only reason they've let BASF exist is because they have to go through competition policy, and then they take a few extra things and say, okay, this goes to BASF. But they're one cartel. They're one poison cartel, and China has become part of it. Ela menciona que, primeiro, a China se tornou grande consumidor de transgênicos. O segundo ponto, que é um pouco irônico isso, porque a soja, ela veio da Ásia, e inclusive no projeto dela eles têm sementes verdes, sementes pretas da soja. Outro ponto, a China, ela importa tudo agora. E, bom, ela tem tentado ao longo dos anos se tornar uma soberana em tecnologia, em agricultura, em outras questões. Ela diz que, oposto ao que o Império Americano faz, que é muito violento, a China, ela traz recursos. Então, ela oferece dinheiro para, se algum país precisa de construir estradas ou hospitais, mas isso gera uma dívida. E isso aconteceu com Sri Lanka e Equador. Ela até pontua que ela estava presente, não presente, ela foi embaixadora da questão do Yasuni no Equador. E
que assim, atualmente a China é um grande controlador de recursos, seja na África, na América, e também traz que o país ele está se unindo a grandes empresas que não têm interesses voltados somente para a questão econômica. Ela critica muito a questão assim, da Monsanto, empresas de biotecnologia. Recentemente houve uma fusão entre a AstraZeneca e a ChemChina. Agora o nome é de Syngenta ChemChina, que basicamente é uma indústria de produzir veneno e transgênicos. E ela fala que essas empresas elas têm muitos poderes e também menciona que é um cartel do veneno que essas grandes empresas têm. Muito bom. O Vandana, aqui no Brasil, a gente tem uma diversidade humana muito grande, social. A gente tem, por exemplo, mais de 320 línguas diferentes dos povos indígenas. São várias populações tradicionais, comunidades quilombolas. Now, here in Brazil, Vandana, we have a huge social diversity. We have over 320 indigenous languages. We have many different communities. Quilombola, você sabe como fala, Murilo? Que em inglês? Não? Quilombola, do you know this expression, Vandana? Quilombola? Well, so it's mainly about those indigenous and originary communities. E o João Lino aqui, eu vou fazer duas questões. O João Lino e da Amanda, que eu acho que a Vandana pode ajudar a gente a pensar sobre isso. O João Lino ele fala de Cavalcante, que é um pequeno município, onde se localiza o maior quilombo do Brasil. Pode falar. João Lino is talking about the biggest quilombo here in Brazil, located in Cavalcante. It's a city here in Brazil. E ele fala que lá são mais de 260 mil hectares e que ainda guardam a produção genética de 200 anos. There are over 260,000 acres of area, and they have like this genetic production of over 200 years. Então ele pergunta: como manter essa cultura e território diante da pressão e liberação do governo brasileiro, atual pela ocupação dessas áreas comunitárias? The question is how to maintain this area in this this diversity, even though there are many different pressures, economical and political ones. E então, conectado a isso, tem uma questão da Amanda, que ela diz o seguinte: no caso do Cerrado, do bioma Cerrado brasileiro, que é um dos mais desmatados do Brasil, temos muitas comunidades tradicionais que detêm sabedoria espiritual para a conservação, mas eles não são escutados. Just a moment. Vandana, do you still hear us? I hear you, yes. Oh, sorry, your image froze. Okay. And connecting to this question of João Lino, there's also Amanda. She mentions that in the case of Cerrado, that is the second most devastated bioma here in Brazil, we have many traditional communities that they hold the spiritual knowledge for the conservation, but they are not being listened to. E conectado com isso, ela pergunta: tendo a sua experiência de líderes espirituais da Índia, como fazer com que a sabedoria espiritual dos povos seja escutada e defendida? And so the question is, Vandana, having your experience of spiritual leaders in India, how can we make that the spiritual knowledge of the people of Cerrado can be listened and also be defended?
Well, you know, it's festivals like this, it's universities, it's sensitive people in universities who have to bring visibility and voice, amplify the voice, because the voice is of the people. But any of us who are not facing the direct brunt have a higher responsibility to stand with those who are on the front lines and celebrate their knowledge, celebrate their spirituality. And I think we have to do two things at the same time. Everywhere where people are threatened, they're fighting back, they're resisting. That is the Satyagraha, the force of truth. And everywhere, we have the same few players. You know, the players are so few. The four poison cartel, the four investment and asset investment funds of the billionaires, the BlackRocks and the Vanguard and the State Streets. Four big money places, four agribusiness, the Cargills, yeah? Four poison cartel, four junk food makers. We are talking of a very small number, and the 1% that we call about is actually 0.0001%. And they would like us all to disappear. Yeah. And they're doing that by basically throttling us of our life support systems. First, the women, the femicide, and indigenous people. But then it'll be next. You remember there was this powerful, powerful poem by a Jesuit priest in Hitler. That first they came for the Unionists, and then they came for the Catholics, and I wasn't a Catholic. And then they came for the Jews, and then they came for this, and then they came for this, and then they came for me, but there was no one to support me anymore because they'd gone for everyone. And that's the kind of moment, that's the kind of fascist moment we are in. So we have to lend all our support wherever people are at higher risk. And we have to challenge globally, and that's our work internationally. Our global work is to challenge the narrative, the force a shift in the narrative by replacing hate with love, colonialism with new liberation, monocultures with diversity, and most importantly, colonization with decolonization. And the beauty of it is the same forces colonize all of us in different ways. Our decolonization is also interconnected. And the minute we take the greed and show how violent it is, and we take the spirituality and the conservation cultures of indigenous people and elevate their visibility and contrast it, because contrasting is what shows the difference. That is our work. Our work is to resist and create at the same time. I call it creative resistance. To be local and global at the same time. Ela responde essa pergunta dizendo que dois exemplos de plataformas são esses festivais que acontecem e também as universidades, que precisamos ampliar a voz e que qualquer um de nós temos responsabilidades e devemos celebrar o conhecimento das pessoas que lutam, que estão na luta, que estão lutando. Ela também menciona que nesses conflitos nós sempre vamos ver pessoas tentando resistir. E ela menciona quatro grandes empresas, que são apenas quatro empresas que querem tirar todo o nosso suporte de vida, que produzem alimentos ultraprocessados, que estão nessa parte da monocultura, de transgênicos, de... enfim. E ela menciona um poema, conhecido, que ele fala assim: primeiro vieram para os católicos, eu não era o católico, então não me levaram. Depois vieram para os judeus, eu não era um judeu, então não me levaram. E ele vai assim até que no final não tem mais ninguém. Então o problema é nós ficarmos isolados. Então assim, nós devemos nos unir. E ela fala de desafiar globalmente a narrativa, de mudar essa narrativa, de transformar o ódio em amor,
de transformar a monocultura em diversidade, de transformar, se não me engano, era o capitalismo em algo da liberação. E a colonização em decolonização. E ela fala, respondendo, que é para trazer essa espiritualidade desses povos e elevar esse conhecimento e contrastar com outros conhecimentos. E que o nosso papel é de resistir e criar. E ela até dá um nome para uma criação da resistência. E também fala que devemos agir de forma local e global. Beleza. Tem mais uma questão, Vandana, a gente já finalizando. Você mencionou, durante sua fala, que especialistas contribuem com um novo vocabulário que transforma a biodiversidade em commodity para os ricos. Isso significa que as universidades são parte do problema. Como podemos transformar as universidades? This is we're coming to the end, but Vandana, Murilo has a question. You mentioned before that specialists, they turn biodiversity into a commodity, into an asset. And so universities are also part of this problem. So how do you suggest that we can change this scenario? Okay, so the two ways, you know, universities are being squeezed of resources and therefore they are turning to corporations for funding. And the corporations then drive them into certain paradigms that serve the corporations. It's a vicious cycle. So the way to continue knowledge with integrity is to continue to work with communities. And, you know, I left academics in 1982. And I came back home to Dehradun. And where I'm sitting now used to be my mother's cow shed. And, you know, I was basically saying I'd love to work for communities. And she said, take the cow shed. And we have to do far more participatory work. Because, you know, I've now done this work for 50 years. And I've realized that for every time they show money and say it can only happen with money, we have to show solidarity and say it can only happen through solidarity. Because community is the alternative to capital. Relationships are the power through which we generate knowledge. And that's how it has been, and that's how it will be in the future, even more now, where the absurdity of not knowledge anymore. I mean, it's not even specialist knowledge. It is basically total constructs, you know? They can just cook up anything. They can create an epidemic where they want to. They can create hunger where they want to. But where they want to make hunger disappear, they can create a green revolution that made everyone rich. So the narratives are being manufactured. And especially with the digital world and the social media, that manufacture is accelerating and spreading fast. So our work has to be to love with passion the independent thinking that we have, to stretch our relationships, like in the soil, the mycorrhizae. Yeah, it moves between trees and plants, and in a cubic meter, 8,000 miles of, yeah, of the mycorrhizal fungi. We've got to be dense in our relationships. Dense in our relationships with the mind. So we have to replace the monoculture of the mind with the biodiversity of the mind. We have to replace the monocultures of greed with the biodiversity of abundance of the earth and indigenous cultures. Thank you so much for giving me the opportunity to join you in this very troubling moment, to still find places where we can move with joy, with love, with hope. Ela responde que
as universidades, elas estão sendo drenadas de recursos e, portanto, elas acabam recorrendo a empresas para terem apoio financeiro. E então, como no meio disso continuar o conhecimento com integridade? Ela responde que trabalhar com comunidades. Ela diz que em 1982 ela saiu da academia e ela, inclusive, está falando da cidade da mãe dela, que a mãe dela morava. E ela vem trabalhando por muitos anos com comunidades. E ela diz que se mostram dinheiro, nós devemos mostrar a solidariedade. E que as relações humanas, elas são o maior poder que nós temos para transformar. Que se podem se criar epidemias, se pode se criar fomes, ela quer que essa narrativa ela mude. Ela também diz que a narrativa que vem sendo fabricada, produzida, ela é acelerada pelas redes sociais, mas que ela sugere principalmente a união, amar de forma verdadeira. O pensamento, ele deve caminhar para um pensamento independente. E ela até faz um paralelo com a natureza, os fungos, que nós devemos ser, como a natureza, nós devemos ser densos nas nossas relações e que nós devemos caminhar para uma biodiversidade da nossa mente, uma biodiversidade da terra, uma biodiversidade das relações humanas. E ela agradece muito essa oportunidade. De poder trazer um pouco de esperança, de amor, de alegria nesse momento tão difícil. Nós que agradecemos, Vandana, muito por sua disponibilidade de participar. Nós estamos aqui numa cidade pequena, na cidade de Goiás, que é uma cidade histórica, e aqui teve um bispo já falecido, que era Dom Tomás Balduino, e Dom Tomás Balduino dizia o seguinte: Dom Tomás Balduino dizia que direitos humanos não se pede de joelhos, exige-se de pé. Então, a gente agradece muito sua contribuição. Terminamos com essa fala do Dom Tomás e passamos novamente para você, para suas palavras finais. Murilo, thank you a lot for your participation. He says he's speaking from a small city here in Brazil, Cidade de Goiás. And he says that there was a bishop there in Goiás, that his name was not a bishop, sorry, a priest. His name was Dom Tomás Balduino, and he said that human rights, they should not be asked for on your knees. They should be asked for standing up. And that's he passes the word to you, so you can give your final words. Yeah, my final words are that if we realize we are part of the earth, we are one earth family, we are one humanity, and rights are not given. Rights are birthrights for being on this earth. Our right to food, our right to water, our right to culture, our right to territory, our right to knowledge. These are non-alienable rights. And as the priest said, we have to stand and declare them and claim them and defend them. Either we will stand together and be able to not be exterminated, or one by one, they'll pick each community and just write the new genocide. We would go extinct, like the 200 other species that are going extinct. I think it is time to realize that the extinction crisis is a crisis that affects cultures of the world also, not just biological species. And we have this fight for life today is a fight and resistance against extinction, against extinction of other beings, and extinction of human beings, including extinction of our cultures. And I don't think history has seen a bigger moment of a strife. And in this historic moment, we have to stand together
for our rights, because at the basic level, our rights are common rights. Our rights are rights of being of the earth, of earth beings. That's our identity. That's our right. And from there flows everything else. We will be distracted again and again. We will be divided again and again. And we have to constantly transcend those divisions and realize we might be different, but we are not enemies. We might be diverse, but that diversity is our richness. So we work into the future with confidence and with hope, and of course with solidarity. And in with solidarity, I send my greetings to you. É, a palavra final da Vandana é para dizer que se nós percebermos que nós somos parte da Terra, nós vamos entender que ela até fala sobre o que o Dom Tomás falou, que nós temos que, de pé, pedir pelos nossos direitos. E nós temos o direito à água, direito ao conhecimento, direito à terra, direito ao alimento. Ela fala que devemos defender nossos direitos, clamar por eles, e que somente juntos nós vamos ter força para não ser exterminados. Ou comunidade por comunidade, uma por uma, pode ser exterminada. Assim como 200 espécies de animais já estão extintas, essas comunidades também indígenas e outras comunidades de povos originários estão sendo extintas. Essa crise, então, é uma crise muito maior. Nós devemos ter luta, resistência, e nesse momento tão difícil, nós devemos ficar juntos. Nós temos direitos como seres da Terra, e podemos ser diferentes, mas não somos inimigos. Então, ela traz mais uma vez uma mensagem de confiança, de esperança e de solidariedade nessa luta de todos. Thank you, Vandana. You, so remember that you are always welcome in Brazil, and we thank you for all your struggle for the people and for the land. Thank you. Obrigado a todos que estão acompanhando essa última atividade do FICA, do Festival Internacional de Cinema Ambiental. Agradecemos a participação de cada um e de cada uma. Agradecemos com muito carinho a tradução feita pela Letícia e o acompanhamento do Rafael aqui na parte técnica. Então, obrigado a todas e todas. Estejam todos muito bem para a sequência e para a finalização desse ano. Que a gente comece 2022 com muita esperança, com muito amor, a partir dessa mensagem de esperança que a Vandana nos deixa. Então, até mais a todos e a todas. Muito obrigado pela participação. Se gosta de acompanhar a programação da UEG TV, aproveite para conhecer os programas da rádio UEG Educativa, que traz podcasts sobre os mais diversos temas, como Glossário do Bem, Som do Livro, SAP Convida, Papo de Rumen, Ser Fisioterapeuta, K-Talk, Música de Trabalho e Conexão Ambiental. Outubro é mês de aniversário. A UEG TV comemora 3 anos e a rádio UEG Educativa completa 4 anos de existência.
Durante esse período, buscamos construir um canal de comunicação eficiente e de qualidade, com importantes discussões sobre economia, sociedade, cultura, meio ambiente, educação e muito mais, sempre pensando em incentivar e criar espaços para diálogos cheios de diversidade. Com esforço e dedicação, desenvolvemos uma série de programas, vários podcasts e exibimos inúmeros eventos acadêmicos e de formação. Pelos nossos canais, passamos informações sobre o que a UEG faz no ensino, pesquisa e extensão. Somos um ponto de encontro e convergência para uma universidade tão grande como a nossa. Curta, compartilhe, comente e venha celebrar mais um ano com a gente. A nossa rádio e TV são dois presentes da UEG para você.